Agora é tipo o lugar e a foto, né? O ambiente que a gente tem, e agora vamos ver que foto que vai sair, né? Pode chegar um pouco mais próximo aqui daqueles pilarzinhos ali. Por favor. E você vai se encostar mesmo. Pode encostar nele. Isso é mais limpo do que o ônibus, isso aí tá. É. Isso, o máximo que deve ter aí é uma aranhinha. Super de boa. Mais uma. Isso, carão. Continua. É muita emoção. Olha pra mim. Isso, leva a mão no cabelo, a mão direita. Isso. Olha um pouco mais pra cá, assim, Agnes, um pouco mais alto. Isso. Sempre é bom usar a composição, usar algo para entrar na frente da lente, e isso faz com que cria uma moldura sempre diferente, porque as coisas que a gente tem disponível geralmente nas locações nunca são iguais.